Gobierno te pagar, pero el gobierno puede asegurar que te saques su placa back, pero sobre el nombre de Bahá'í, que abuso no te acaba. Y la una que, por ejemplo, el ciudadano, que me saca la placa back, está ahí dentro de los programas de Bonita, dentro de 6 lunas, que me saca la placa back del gobierno, a Woki, me comprende que si antes, en la belasting, no te reserva, si no te un ejemplo, si no te 1 millón de florín, na belasting, na te guarda 200 mil florín, un banda, para restitutie. A ook is hij niet het geval, dat hij 1 miljoen florinen per gas naar corriente. Het kost niet voor, het pueblo tiene derecho a restitutie, het pueblo tiene derecho a que el ciudadano que no haya en 6 lunas, está bien el ombudsman está hace público, el gobierno también hay su mes obligado de pagar esa aquí todo, y si no pague el gobierno tiene que lo mismo que paga interés de persona que no te paga en el tiempo. ¿Pero se dice en Kosovo tiene un ombudsman? Recientemente está en Aruba para mostrar la importancia de cierto funcionario. Ok, señor, what you may have mentioned about what the palabra friends and family, ¿no? Και εδώ είναι το ultimo, το μεμονεσίσα, από το οποίο το πρόσωπο μας πάτη λίγα συγκινήτου της συστήματικης όλων. Από όταν τα πω, πέρα από όταν τα πω, μόνο από όταν φάξε λίγα. Bom, Wack, μη το contento που ela mencionou esse aí. Se te sei, tem a única coisa que eu posso te dar me dizer que o nome do meu irmão como fraxe medeverca. Sei da friends and family, me estou contento. Sobre, me pôr o nome para qualquer outra gente, mas nombrei ele para sua capacidade. Ele tinha capacidade, ele ajudou-me 8 anos lá como meu hovedcoordinador, ele fez um tremendo trabalho. Essa aqui é o último, se acaso, depois de 27 de setembro, com o parlamentar, trouxe. Ele não está mais, mas sobre, também que vai sossegar. Pero se te sente único, me estou muito contento. Pero de com o senhor Mike de Mesa, Mike de Mesa, tu remenestas lá, não te vai publicar que não há razão que não favorecer de da friends and family. Então, esse é o que há, se não vem tildar me de uma pessoa, então, há botem 1001 de nombra. Me tem, mas cabe aí um amigo de Jim, que vai pagar 55 mil florim, 55 mil florim para uma temporada cortico, para fazer pergunta na espanhol. Na espanhol, pensando que ninguém gente que está trabalhando ronde de por papel espanhol bom. Sei que, por exemplo, uma pessoa, o Espírito Andrade, que também está trabalhando ronde de e tem que pagar um rende extra para pagar para o papel espanhol. Então, a mim tem coisa que é ridículo. O ministro presidente, me tinha riba mi Blackberry, se periodista que deseja fazer, etc. E argumento para pagar uma pessoa 55 mil florins de placa e pueblo. Então, esse aí, senhor Mike Eman, tem que responder para também.